Oi, olá, olá. Gente, Elo Modas, saias jeans, moda evangélica, saias sociais, né? Lindas, maravilhosas. Olha, gente, os modelinhos. Faz correio, entrega em ônibus. A partir de seis peças variadas, vocês podem estar fazendo o seu pedido. Vou mostrar o cartãozinho com o contato. E no final do vídeo eu mostro o percurso da localização lá no começo da rua, tá, gente? Aqui é a Galeria São Caetano. Olha, modelos do 34 ao 60. Faz correio, entrega em ônibus, transportadora. Se precisar de nota fiscal, emite nota fiscal, tá? Aqui é a loja na Galeria São Caetano. Funciona como loja e showroom, mas o estoque é imenso. Não é só esta loja, tá? Que tem o estoque. O estoque também está no depósito, tem bastante mercadoria. Então podem ficar tranquilos que vai ter bastante, bastante mesmo para atender vocês. Além das saias, vai ter os coletinhos, né? São saias, coletinhos, né? Jaquetas jeans. Certo. E as saias jeans, olha essa aqui. Essa aqui vai até qual numeração? Com esses botões dourados. Essa vai até o 54. Olha, tem um bolsinho ali de enfeite. Olha que saia. Tá quanto essa? Essa tá pra 45 no atacado. 45 no atacado. Eu falei que são variadas para Sim, envios. pode fazer Pode peças ser variadas, variadas. Tá. Se a pessoa vier na loja querer uma só, você vende varejo? Vendemos, sim, vendemos varejo também. Aí vai ter um pequeno acréscimo. Aumenta R$ 5 cada peça. Tá. Um acréscimo de R$ 5 por peça, tá? Olha, bolso toda botoadinha. E essa aqui tá quanto? Não, Essa queria tá pra só saber o valor. 45. Queria só saber o Olha valor essa dessa aqui. menina. Essa aqui é com elastano. Ai, que bom. Comecei o vídeo encheu de gente. Olha, essa daqui também com um botão. Um pouquinho diferente dessa, gente, que é meio desfiadinha dos dois lados, essa daqui. E essa aqui desfiadinha de um lado só, tá vendo? Rasgadinha com destroides. Essa aqui também é igual aquela do manequim que eu mostrei pra vocês. Só que num jeans mais escuro. Bolso, elastano. Essa aqui é desenhado o bolso, deixa eu ver. Essa é desenhado. E essa tem bolso de verdade. Vamos ver todos os modelinhos aqui. Ela foi atender as pessoas ali. Olha isso aqui. Olha esse recorte. Que show! E tem um bolsão do lado. Um bolsão tipo cargo. Desculpa, amigo, tá? Vou imaginar ficar com menos. Olha, tem também essa que é tipo uma sarja. Também com elastano. Essa com abertura, botões. Ó, a mesma saia aqui com esse recorte, só que num jeans claro. Essa já é até o joelho. Tem saia abaixo do joelho, tem saia na altura do joelho, tá? Tá bom. Tchau, Maite. A faixa de preço aqui é 45? É. Tá. Entre 35 e 45, tá? Aqui. A mais cara é 45. Aí, gente, vai ter uma promoção. Qualquer peça aqui, R$ 29,99. Aí vocês entram em contato no WhatsApp, tá? Pra fazer o pedido, pedir fotos. Tem o Instagram também. Então, essas daqui já. Um preço diferenciado.
E essas daqui entre 35 e 45. Só não vou falar preço de uma por uma porque a loja tá cheia e as meninas são todas atendendo, não pode vir aqui. Mas é isso aí, entre 35 e 45, essas peças maravilhosas. Essa aqui é uma de 45, pode ver que ela é das mais compridas, das, modelo novo, lançamento, tá? Então essas daqui são as de 45. Eu vou atrapalhar elas um pouquinho. Eu só vou te perguntar, qual seria de 35 lá em cima, por exemplo? Hoje, as aqui de cima não tem nenhuma de 35. Aqui todas 45. É. Lá fora tem algumas? Priscila tirou. Só pra mim ter uma noção pra mostrar. Então é tudo 45 ali? É. Ah, tá bom. Então tem de 35 também, mas não está exposta, tá, gente? Essas daqui todas são de 45. E os coletinhos, tá quanto? 45. PMGGG, os coletinhos R$45, gente. Ó, 45. E o tamanho do coletinho? PMGGG. PMGGG. Que mais que eu ia perguntar? Ah, você falou que tinha jaquetas também, né? Ali a jaqueta tá no manequim. E o tamanho? Essa é uma média. Ah. Mas nós temos ela grande, né? GGG. A média veste um 44. A média, né? Veste um 44. Então a GG vai até pelo menos 46, né? 48. 48. Quanto mesmo? Essa 55 no atacado. 55 no atacado. Olha que linda. Vai ter também a mais desbotadinha? Tem. Então tem essa no jeans mais claro e essa no jeans. Não, essa no jeans mais escuro e essa no jeans mais claro. Tem também, tá, gente? E aqueles modelinhos todos ali também, né? Isso. Qual que é? 36. Essa mercadoria é só pra entrega agora, mas a gente tem estoque, viu, Sam? É, eu já falei que vocês têm um armazém, depósito, com muita mercadoria. Oi. Uhum. Gente, ó, já tá cheia a loja, mas ó, álcool gel, todo mundo de máscara, não vou mostrar as clientes, mas tá cheia a loja, todo mundo, toda a segurança, tá? Pra vocês, tanto pra entrar na galeria, que fica na galeria São Caetano, quanto pra entrar na loja, tá? É o Modas Jeans. Mais alguma coisa que você queira falar além dos tamanhos? A gente falou, já vai até 60, né? A maior parte das peças, os valores, as entregas, nota fiscal também, para quem precisar por transportadora. Mas transportadora não é meia dúzia de peça, é? Não, é porque tem cliente que compra uma que quantidade, compra uma quantidade de 70, 80 peças e aí já é transportadora, né? Tá, aí vai o fardo na transportadora e ela emite a nota fiscal se necessário, tá bom, gente? E a loja fica aqui. No coração do Brás, eu vou mostrar o percurso, eu vou até lá na frente pra mostrar, tá? Onde fica. Tem mais alguma coisinha que você queira mostrar aqui? Não, tá perfeito. Não? Então eu vou lá na frente mostrar, tá? Então, a loja tá cheia, só não vou mostrar as meninas, né? Pra elas não ficarem com vergonha. Mas já apareceu um pouquinho que a loja tá cheia. Vou lá na frente, gente. Vou lá na frente mostrar onde fica a loja. Fica na Galeria São Caetano. Vou mostrar a frente da Galeria São Caetano. A Galeria São Caetano fica quase esquina com a Monsenhor de Andrade, tá? Muito fácil de achar. Só não tô levantando o celular para não filmar as pessoas que estão passando, para elas não ficarem sem graça. Olha, aqui é São Caetano, ali é a Monsenhor de Andrade. Então, Galeria São Caetano, entra no primeiro corredor mais perto da Monsenhor de Andrade, que é esse daqui. Entrou nesse corredor, vai até quase o final, a lojinha de esquina, tá? Galeria São Caetano, 1058, e a loja que eu mostrei pra vocês no cartão. Beijos, até o próximo vídeo.